Qual será o melhor chuveiro para aquecer a água no inverno, com a água bem gelada, como é o caso que a gente está hoje? Então a gente vai testar hoje o chuveiro do Cali Premium. A gente já fez alguns vídeos aqui no canal e o vídeo de hoje vai bem direcionado ao ponto de aquecimento de água. Primeira coisa que eu vou te mostrar é a temperatura que está marcando ali na rua hoje. Está bem frio. Eu moro em Santa Catarina. Deixa eu pegar aqui, ó, o medidor de temperatura, embaixo ali 13 graus, que é o fiozinho que está lá na rua. Então está marcando 13 graus de temperatura lá na parte externa da nossa casa. Está chovendo bastante. E agora eu vou ligar o chuveiro aqui. Esse vídeo é bem direto ao ponto, então já deixa a tua curtida. Vou ligar o chuveiro na função desligado energia. Ah, e não esquece que eu vou deixar aqui embaixo na descrição o link se tu quiser mais informações desse chuveiro. Então já está aqui ligado o chuveiro e está marcando 10 graus de temperatura. É, a água está chegando nessa temperatura, olha só. Tá bem gelada, impossível de tomar banho com isso aqui, né? E o teste real é o seguinte, gente. A gente vai simplesmente, ó, virar a energia aqui até 40 graus de temperatura. Vamos ver se ele demora muito, se ele vai conseguir chegar no 40 graus de temperatura ou não. Mas aqui vai uma informação muito importante. Dependendo da rede elétrica na tua casa ou da região que tu mora, às vezes a tua casa fica muito distante do transformador da companhia de energia, pode ser que na tua casa não esteja chegando a voltagem correta, a voltagem que deveria chegar, às vezes por distância, um cabo muito grande. E um dos motivos de talvez não estar aquecendo a tua água pode ser isso, tá bom? Outra questão é vazão de água. Aqui, ó, já está chegando a 37 graus de temperatura, porém a gente está com a vazão de água um pouco grande. Então a gente não conseguiu chegar ainda no 40 graus. Lembrando que a água está chegando a 10 graus de temperatura. O que que eu faço nesses casos? Eu vou fechar um pouquinho ali o registro, tá? Isso aí é aquela técnica que todo mundo faz, né? Ó, vou fechar pouquinha coisa o registro, ó. Tu pode ver que a vazão da água não mudou muita coisa. Continua caindo uma boa vazão de água e agora sim, ó, já chegou no 40 graus que eu defini. Mas será que ele consegue chegar a mais de 40 graus? Não sei. Vamos botar aqui, ó, 50 graus é o limite que ele conseguiria chegar, certo? Claro, 50 graus não tem como tomar banho, é simplesmente impossível. Mas ele já bateu aqui, ó, 41 graus, então tá entre 40 e 41. Acredito que o máximo que ele vai chegar aqui seria um 42 graus de temperatura. Mas essa temperatura é uma temperatura já muito quente para a gente tomar banho. Geralmente eu tomo banho aqui com 39 graus. Aquelas pessoas que gostam de uma água mais escaldante, daí sim, 41 graus é uma temperatura boa. Ó, bateu agora 42, então ele vai normalizar provavelmente aí no 42 graus de temperatura, considerando que a água está chegando aqui a 10 graus, tá? Então, nesse caso, o do Cali Premium para a gente ele já está aprovado em questão de aquecimento de água e a gente vai testar outros chuveiros. Mas antes disso, eu vou fazer um segundo teste simulando uma rede elétrica mais fraca. O que que eu vou fazer para isso? Eu vou ligar lá a minha torneira elétrica ao mesmo tempo e vou deixar aqui gravando e daí a gente vai observar se vai diminuir aqui a temperatura da água ou não. Eu acredito que sim. Vamos lá. Ó, só foi o tempo de eu ligar a torneira, voltar aqui e a gente já tá com 38 graus de temperatura. Ou seja, se tu tens um uso energético muito grande na tua casa, tens mais de um banheiro, tens torneira elétrica, se a tua casa fica muito longe lá do poste de onde está vindo a energia, e o cabeamento não for um cabeamento correto, a grossura correta, vai ter queda de tensão. Tendo a queda de tensão, eu acho que essa é a palavra correta, a gente vai ter uma quantidade menor de energia chegando aqui, a voltagem no caso, né? Em vez de estar chegando 220 volts, que é o que aqui na minha casa, deve estar chegando, ele está dividindo, né? Se fosse uma casa longe, às vezes chega 210, 200. Aqui, onde eu moro, antes não tinha o transformador perto da nossa casa. O que que acontecia? Chegava a bater 176 volts em vez de 220. Isso é um dos fatores que podem estar gerando o aquecimento fraco no teu chuveiro. Às vezes o problema não é do chuveiro, tá, gente? Às vezes o problema é sim da rede elétrica da tua casa, tá bom? Eu vou lá desligar novamente a torneira elétrica e vamos acompanhar aqui, vou deixar gravando, se vai subir ou não a temperatura.
Então, olha só, é quase que instantâneo. Não dá tempo de eu vir de lá até aqui e a temperatura já normalizou aí, ó. Em 41, 42 graus de temperatura, ainda está dando uma variação, mas vai ficar variando aí no 41, 42, 40. Depois ela se estabiliza no 42. Então aqui está a prova que nem sempre, o problema do chuveiro aí na tua casa não está esquentando, o problema é do chuveiro. Muitas vezes pode ser da rede elétrica aí da tua região, tá? Mas nesse caso aqui, a gente testou então o Ducali Premium da Zagonel, aquecimento de água fantástico. Mesmo com a água chegando muito gelada, a gente conseguiu esse aquecimento com uma boa vazão de água. Então, nosso primeiro teste de qual chuveiro esquenta mais no inverno do Ducali Premium já está totalmente aprovado, aquecimento muito bom. E se tu quiser adquirir esse chuveiro, vou deixar um link aqui na descrição. Quando tu compra ali pelo nosso link, tu ajuda o nosso canal, a gente ganha uma pequena comissão, a gente não esconde de ninguém, mas aqui a gente traz as informações imparciais, tá bom? A prova está aí no vídeo, chuveiro aprovado, esquenta muito bem, curte esse vídeo e não esquece de me seguir.